Estamos de volta e vamos saber um pouco mais sobre as causas da má formação do ovo, o que faz ele ter a casca mole. Se é possível evitar esse problema. Aí na sua propriedade, na sua criação, já aconteceu algo assim? Pois é, eu fui conversar com um especialista e ele vai dar todos os detalhes. Vamos ver. Você certamente já ouviu falar que fulano é tipo ovinho da casca mole. Falam isso geralmente porque a pessoa é sensível. Mas você já viu um ovo da casca mole? Como esse daqui, por exemplo? Pois é, hoje eu vim até esse aviário para falar com um especialista em aves e ele vai contar pra gente quais são as causas desse ovo sair assim, ó, com a casca molinha. O tempo de formação de um ovo é em torno de 25 a 26 horas. Então, normalmente, dentro desse total do tempo, 20 horas é dedicado simplesmente à formação da casca. Se por algum problema, seja nutricional, seja ambiental, essa casca não é formada, esse ovo é colocado, assim como você está mostrando, o ovo de casca mole. Segundo o Dr. Café, que é como ele gosta de ser chamado, situações como essas é comum acontecer em um plantel. O que pode estar acontecendo é uma deficiência nutricional ou algum tipo de estresse para o animal. Se esse ovo começa a ter uma percentagem maior, uma incidência maior, aí sim nós temos problemas. Aí nós podemos checar a ração, se tem a quantidade de cálcio correta, ou fatores estressantes ambientais. Qualquer tipo de barulho estranho, um predador nos arredores, tudo isso pode levar a esse tipo de ovo. Muitos acreditam que os ovos de casca mole ocorrem geralmente em aves mais jovens. Mas o veterinário relata que isso pode acontecer tanto em aves jovens quanto nas mais velhas. E essa má formação pode acontecer em qualquer espécie de ave. Você vai ter ovo de casca mole de pata, de marreca, de gansa, de codorna, certo? E nas galinhas, conforme a gente está mostrando aqui, é bem comum. E a prosa estava tão boa que nem vimos o tempo passar. Até a chuva deu o ar da graça. E ele nos mostrou alguns exemplos de ovos com má formação. Aqui nós temos dois ovos com as cascas íntegras, completas, duras. Aqui um ovo de galinha, né? Já mole. Esse ovo aqui é de ontem, né? Por isso que ele já está um pouco mais desidratado. E dois ovos, né? De codorna, outra espécie de ave que também tem o mesmo problema. Quando o ovo está assim, não pode consumir. E o ideal é que não consuma, porque ele não tem essa proteção natural, que é a casca, certo? A casca do ovo, que é uma proteção natural contra contaminações ambientais. Esse aqui dá pra gente abrir, né? Dá. Mostrar como é que é. Deixa eu ajudar o senhor. Então, olha aqui, ó, um ovo, né? Se você olhar por dentro, né? Ele tem basicamente a mesma consistência. É claro que ele perdeu um pouco aqui da... né? Desidratou um pouco, ele está mais concentrado, mas olha como é que fica a casca, totalmente mole. Mas se você olhar o ovo... Está, né? Perfeito. É, exatamente, está perfeito. Agora vamos abrir aqui um ovinho de codorna. Coloca ali. É. Olha o ovinho de codorna, o mesmo processo, né? O mesmo processo, né? Aí. Abri os dois aqui, ó. Aí. Segundo o veterinário, do ponto de vista da reprodução, esse ovo que foi formado é perdido, pois pula uma etapa do processo do aparelho reprodutor da galinha. No processo de formação do ovo, né, a primeira estrutura que se forma, que é justamente quando a galinha ovula, desprende a gema do ovário. Aí ele é captado pelo oviduto e à medida que ele vai trafegando no oviduto, vai formando clara, as membranas da casca, depois a casca e depois ele é colocado.